Eu te amo, todas. It is a pleasure to be back with you again. É um prazer estar de volta com vocês. You are very special to me. Vocês são muito especiais para mim. I don't have a mic. You are very special to me. Vocês são muito especiais para mim. And God has blessed you with a wonderful leader. E o Senhor os abençoou com um líder maravilhoso. And the future of this church. E o futuro dessa igreja. Is very great. É um futuro muito grande. So I pray that the Lord speaks to us. Então eu oro para que o Senhor fale conosco hoje. To prepare us for the future. Para que nos prepare para um futuro. Let us pray. Vamos orar. Heavenly Father. Querido Pai. By your Holy Spirit, speak to us. Pedimos que o Espírito Santo fale conosco. Give us wisdom to understand your will. Dá-nos sabedoria para entender a sua vontade. That we might know what is your plan for our lives. Para que saibamos qual é o teu plano para a nossa vida. We thank you, Lord. Te agradecemos, Senhor. For speaking to us today. Por falar conosco hoje. May your name be glorified. Que o teu nome seja glorificado. And may your people be edified. E que o teu povo seja edificado. We thank you in Jesus' name. E o agradecemos no nome de Jesus. Amen. Amém. You may be seated. Vocês podem se assentar, por favor. I give my respects to your apostle. Eu coloco aqui todo o meu respeito ao vosso apóstolo. And to his family. E à sua família. He is a very special leader. Ele é um líder muito especial. And a very important man in Brazil. Um homem muito importante no Brasil. God raised up this ministry to change the nation. O Senhor levantou esse ministério para mudar a nação. And you are about to celebrate your jubilee. E vocês estão próximos de celebrar o vosso jubileu. That's a very important accomplishment. Esse é um alvo muito maravilhoso. So I want to congratulate you now for 25 years of faithful ministry. Eu quero parabenizá-los então por esses anos de ministério fiel. And I believe the future is even greater. E eu creio que o futuro é ainda maior. So I give my respects to your founder. Então o meu respeito ao vosso fundador. And to his family. A sua família. And to all of the leaders who serve with him. E todos os líderes que servem juntamente com ele. They are very important. São muito importantes. To the future of this church. Para o futuro dessa igreja. And today there are many pastors here. E hoje há muitos pastores aqui. And your responsibility is to lead God's people into God's will. E a sua responsabilidade é liderar o povo de Deus ao centro da vontade de Deus. And I want to share with you some important principles concerning leadership. E eu quero compartilhar com vocês alguns princípios muito importantes sobre liderança. Because leadership determines the future. Porque liderança é o que determina o futuro. I want to speak to you about the power of authority and visionary leadership. Eu quero falar sobre o poder da autoridade da liderança e uma liderança visionária. And I want you to take some notes. E eu quero que você tome algumas notas. This is very important what I'm going to talk about. O que eu vou falar hoje é muito importante. The power of authority and vision in leadership. O poder da autoridade e da visão na liderança. I want to focus on the principle of unity. Eu quero focar um pouco mais sobre o princípio da unidade. An army of sheep led by a lion will always defeat an army of lions if they are led by a sheep. É. Um exército de ovelhas liderados por um leão vai sempre destruir um exército de leão se ele for liderado por uma ovelha.
Outra vez. Mais uma vez. An army of sheep led by a lion. Um exército de ovelhas liderados por um leão. Will always defeat an army of lions if they are led by a sheep. Sempre vencerá um exército de leões se este for liderado por uma ovelha. What does this mean? O que isso significa? It means that leadership significa que liderança determines the quality of the followers. Determina a qualidade dos seguidores. Effective leadership can transform cowards into warriors. Liderança efetiva pode transformar covardes em guerreiros. Effective leadership can transform fearful people into fearless people. Pessoas que estão debaixo de uma liderança efetiva podem transformar pessoas medrosas em pessoas audaciosas, corajosas. And this is why leadership is so important. Isso é porque a liderança é tão importante. Whatever we become is because of our leaders. O que quer que nos tornemos depende da nossa liderança. And this is why when God wanted to save the world, he did not send a group of people. Essa é a razão pela qual, quando Deus quis salvar o mundo, Ele não mandou um grupo de pessoas. He sent one person. Ele mandou uma pessoa. A leader. Um líder. And that leader. E esse líder. Chose 12 people. Escolheu 12 pessoas. And his design was to create 12 leaders. E o desejo foi criar 12 líderes. And he transformed fishermen into world changers. E ele transformou pescadores em homens que transformam o mundo. So the followers become as great as their leader. Então os seguidores se tornam tão grandes como seu líder. Jesus understood this. Jesus entendia isso. This is why he said. E essa é a razão pela qual ele disse. If the blind lead the blind, se um cego guia outro cego, they both fall into the ditch. Os dois caem numa cova. If the blind lead, se o cego lidera outro cego. If the blind lead, se o cego lidera. This is an interesting statement. É uma declaração interessante. Jesus said, Jesus disse, it is possible to be in leadership and be blind. É possível estar na liderança e ser cego. Not because a person has a title or position does it mean they can see. Não é porque uma pessoa tem um título e tem uma posição que quer dizer que ela consegue enxergar. So the most important quality of leadership is vision. Então a mais importante qualidade de um líder é visão. So the important question I ask leaders. Então a importante pergunta que eu faço aos líderes. It's not how much power you have. Não é quanto poder você tem. How much influence you have. Quanta influência você tem. My question is, do you have a vision? A minha pergunta é, você tem visão? Because vision is the source of leadership. Porque a visão é o que move a liderança. And Jesus said, if the blind lead the blind, they both fall into the ditch. Jesus disse, se um cego guia outro cego, os dois caem no buraco. So the key to this ministry is vision. Então a chave para esse ministério é visão. Vision is the source of leadership. A visão é a fonte da liderança. Vision creates the leader. A visão cria o líder. And then the leader creates the vision. E então o líder cria a visão. The leader possesses the vision. O líder possui essa visão. And then the vision possesses the leader. E então a visão possui o líder. So leadership without vision is simply management. Então liderança sem visão é apenas gerenciamento. And management maintains. E gerenciamento apenas mantém. But leadership advances. Mas liderança avança. And to a leader, vision is reality. E para um líder, visão é realidade. So if you want to have a successful ministry, então se você quer ter um ministério bem-sucedido, you must constantly think about where are we going. Você precisa constantemente pensar aonde estamos indo. This ministry has done very well. Esse ministério tem saído muito bem. It began with a small idea. Começou com uma pequena ideia.
25 years ago. 25 anos atrás. God spoke to a man. Deus falou com um homem. And showed him a vision. E mostrou a ele uma visão. Of building a ministry. De construir um ministério. And impacting Brazil. Para impactar o Brasil. But that vision. Mas essa visão. It's bigger than what you see. É muito maior do que aquilo que você já viu. What you see here today. O que você vê aqui hoje. Is not the end of the vision. Não é o final da visão. It's bigger than this. É muito maior do que isto. So it's important for you to think about the power of vision in this ministry. Então é importante você pensar sobre o poder da visão. What is vision? O que é visão? Escreve. Escreve. Vision is the capacity to see beyond your eyes. Visão é a capacidade de enxergar além daquilo que os teus olhos veem. Uma vez mais. Vision, visão, is the capacity, é a capacidade to see beyond your eyes, de enxergar além daquilo que os teus olhos veem. This is what makes a leader. Isso é o que faz um líder. A leader does not live by their eyes. O líder não vive por aquilo que ele vê. The greatest gift God ever gave man, o maior dom que Deus já deu a um homem, is not the gift of sight, não é o poder de se enxergar. Ver com os olhos. But the gift of vision. Mas o poder da visão. Vision is more important than sight. Visão é mais importante do que enxergar. Why? Por quê? Because sight is a function of the eyes. Porque enxergar é uma função dos olhos. But vision, mas visão is a function of the heart. É uma função do coração. Sight shows you what is. Enxerga, quando você enxerga, você está mostrando o que é. But vision shows you what could be. Mas visão mostra o que pode ser. Vision tells you what you have. A visão mostra aquilo que você tem. And how you can go forward e to como achieve você it. Pode avançar para alcançar. What is a true vision? O que é uma verdadeira visão? A true vision never benefits the visionary. Uma visão nunca vai segurar o visionário. A true vision benefits the people. Uma visão verdadeira beneficia o povo. So true visionaries do not seek to benefit themselves. Os verdadeiros visionários não buscam favorecer a si próprio. When God gives you a vision, quando Deus te dá uma visão, it is always for other people, é sempre para os outros, to improve their lives, para melhorar a vida deles, to make them better, para fazê-los melhor, to cause them to develop, para fazê-los desenvolver, to fulfill their dreams, para completar o sonho deles. True vision, a verdadeira visão, is never selfish ambition. Nunca é uma ambição pessoal. This is why true visionaries lay their lives down for the vision. Essa é a razão porque os verdadeiros visionários vivem a vida em função dos outros. King Solomon said something important. O rei Salomão falou algo muito importante. In the book of Proverbs, chapter 29. No livro de Provérbios, capítulo 29. This is very important. Isso é muito importante. Solomon talks about vision. Salomão fala sobre visão. And I want to read that with you. E eu quero ler isso com vocês. Please turn to Proverbs chapter 29. Por favor, abra Provérbios 29. Verse 18. Versículo 18. These are the words that the Bible says. Essas são as palavras que a Bíblia revela. Where there is no vision, onde não há profecia, não há visão, the people perish. O povo se corrompe. Where there is no vision, aonde não há visão, profecia, the people perish. O povo se corrompe. It is important to read this carefully. É muito importante ler isso com atenção, com cuidado. The Bible does not say where there is no leader. A Bíblia não diz aonde não há liderança. A Bíblia diz que a visão é mais importante que o líder. Onde não há visão, o povo se corrompe.
The vision is more important than the leader. A visão é mais importante que o líder. Why? Por quê? Because the leader is temporary. Porque o líder é temporário. Leaders die. Líderes morrem. They leave you. Eles te abandonam. They are not forever. Eles não duram para sempre. But the vision is eternal. Mas a visão é eterna. The vision for this ministry, a visão para esse ministério, is bigger than the visionary. Não está dentro do visionário. And as you enter 25 years, enquanto vocês celebram 25 anos, you must think about the future of this ministry. Vocês têm que pensar sobre o futuro desse ministério. You must follow the vision. Vocês têm que seguir a visão, and not the leader. E não apenas o líder. So you must understand the vision of this ministry. Então vocês têm que entender a visão desse ministério. Therefore, the most important job of your leader. Então, o trabalho mais importante de um líder is to transfer the vision é transferir a visão a você. Jesus came to earth. Jesus veio à Terra. And he only stayed here for 33 years. E ele ficou aqui apenas por 33 anos. And when he first came, quando ele veio, the people came to him. As pessoas vieram até the ele. Disciples followed him. Os discípulos o seguiram. They loved him. Eles o amaram. They attached themselves to him. Eles se conectaram a ele. They loved him. Eles o amaram. They were committed to him. Eles estavam comprometidos com ele. But he didn't talk about himself. Mas ele não falava acerca de si mesmo. He talked about a vision. Ele falava sobre uma visão. His first statement was this. A primeira declaração que ele deu foi essa. Matthew chapter 4 verse 17. Mateus 4:17. Jesus said. Jesus disse. To his disciples. Disse aos seus discípulos. And to the people. E ao povo. Repent. Arrependei-vos. Because the kingdom of heaven has arrived. Porque o reino dos céus chegou. That was his vision. Essa era a sua visão. He had a vision. Ele tinha essa visão. A kingdom. De um reino. From heaven coming to earth. Do céu vindo até a terra. And every day, e todos os dias, he kept repeating that vision. Ele ficava repetindo essa the visão. Kingdom of heaven is like. O reino dos céus chegou. The kingdom of heaven is like. O reino dos céus chegou. The kingdom of heaven is like. O reino dos céus chegou. The kingdom of heaven is like. O reino dos céus chegou. As a matter of fact, he never preached himself. Ele nunca pregou sobre si mesmo. He preached the kingdom. Ele pregou o reino. Jesus never preached his death to the people. Ele nunca pregou sobre sua morte para as pessoas. He only spoke about his death privately. Ele apenas falou sobre sua morte em maneira privada. To the 12 disciples. Para os 12 discípulos. He never talked to the public about his death. Ele nunca falou para as multidões em público sobre sua morte. Why? Por quê? His death was not his vision. Porque a morte não era a sua visão. The kingdom of God was his vision. Mas o reino de Deus é a sua visão. And after 3 years of ministry, e depois de 3 anos de ministério, he turned to his disciples and he said, ele volta-se aos seus discípulos e diz, I am going away. Eu estou partindo. And they began to weep. E eles começaram a chorar. And they said, don't leave us. E eles disseram, não nos deixe. Where are you going? Por favor, não vá. We want to go with you. Queremos ir com você. And he said to them, I'm leaving you. Ele disse, eu estou deixando vocês. And you cannot go where I go. E você não pode ir onde eu estou indo. They became attached to him. Eles se tornaram anexados, atachados a ele. And he had to break them away from him. E ele teve que quebrar essa barreira, essa corrente, ligação entre eles. Away. Vocês não podem ir. I'm going back to my father. Eu estou voltando para o Pai. Let not your heart be troubled. Não se turbe o vosso coração. You believe in God? Crê em Deus? Believe also in what I said to you. Crede também em mim. In my father's house. Na casa do meu pai. There are many positions. Há muitas moradas. If it wasn't so, I wouldn't have told you. Se assim não fosse, eu vou teria dito. There's a place for you. Há um lugar para você. There's a position for everyone. Há uma posição para todos. In my father's house. Na minha casa, na casa de Deus, há muitas posições. Isso é que significa. Todos aqui são líderes no reino de Deus. Não apenas na minha presença, depende da visão, o reino de Deus. E então ele disse a eles, when he rose from the dead, quando ele ressuscitou dos mortos, all authority is given unto me. Toda autoridade me foi dada.
therefore you go. Então ide. I received authority. Eu recebo autoridade. To give you authority. Para lhes dar autoridade. True leaders never keep authority. Verdadeiros líderes não guardam autoridade. They give it away. Eles distribuem. They delegate authority. Eles delegam autoridade. They give other people opportunity to exercise their gift. Eles dão a outras pessoas oportunidade para exercitar os seus dons. It is time for you to take responsibility. Ele está esperando que você assuma responsabilidade. All of you are leaders. Todos aqui são líderes. In an area of gifting. Na área do reino. And the purpose for this ministry. E aquilo que prepara para esse ministério. Is to help you find your gift. É importante você descobrir qual é o seu dom. And lead in your area of gifting. E liderar na área onde você recebeu esse dom. This is why the vision is so important. Isso é porque a visão é tão importante. The vision is never fulfilled by the visionary. A visão nunca é realizada pelo visionário. It is fulfilled by the people. Ela é cumprida e realizada pelo povo. Solomon says. Salomão diz. Without a vision, the people perish. Sem visão, o povo se corrompe. The word perish. A palavra corromper. Does not mean to die. Não significa morrer. The word perish means to throw off self-control. A palavra corromper quer dizer é perder o controle. To throw off self-discipline. É jogar fora a disciplina pessoal. It means to lose personal control. É perder o controle pessoal. Where there is no vision, onde não há visão, there's no discipline. Não há disciplina. Vision is a picture of the future. A visão é uma foto, é uma figura do futuro. It's a destination. É um destino. That you want to achieve. Aonde você quer chegar. So when you have a clear vision, quando você tem uma visão clara, it controls your behavior. Controla as suas atitudes. It controls your discipline. Controla a sua disciplina. It controls your decisions. Controla as suas decisões. It controls your relationships. Controla os seus relacionamentos. When you have a destination, quando você tem um destino, it controls your energy, controla a sua energia, your priorities, as suas prioridades. So my question is, então a minha pergunta do you understand the vision of this ministry? Você entende a visão desse ministério? Do you have a picture of the future of this ministry? Você tem uma imagem desse futuro? The next 25 years. Nos próximos 25 anos. The leader may not be with you. A liderança que vai de frente. For the next 50 years. For the next 50 years. Para os próximos 50 anos. Do you know where you are going? Você sabe aonde você está indo? Even if the leader is not with you. Mesmo que o líder já não esteja mais com vocês. Vocês sabem qual é a visão? And I speak this to every pastor. E eu falo aqui com cada pastor. The disciples. Os discípulos. Grew the ministry after Jesus left. Eles desenvolveram e criaram, fizeram crescer o ministério que Jesus deixou. Because they saw something bigger than Jesus. Porque eles viram algo maior do que Jesus. They saw the kingdom of God. Eles enxergaram o reino de Deus. They caught the vision. Eles capturaram essa visão. This ministry. Esse ministério. Is bigger than the visionary. É muito maior do que o visionário. And the future of this church. E o futuro desta igreja. Is yet to be seen. Ainda vai ser enxergado and por Brazil muitos. Has seen nothing yet. E o Brasil não viu nada ainda. According to the Bible, de acordo com a Bíblia, people do not follow leaders, they follow vision. As pessoas não seguem o líder, eles seguem a visão. Where there is no vision, aonde há visão, the people perish. Onde não há visão, o povo so perece. The leader, então o líder precisa passar o povo a visão. And for the next few years, e pelos próximos anos, I want to encourage your leadership, eu quero encorajar a liderança to keep speaking the vision, que fique falando sempre sobre a visão for the next 50 years, para os próximos 50 anos. Where do we go? Aonde eu iremos? What do I see? O que eu vejo? What do I believe? O que eu creio? Where does God want to take us? O que é onde Deus quer nos levar? But this is just the beginning. Porque isso é apenas o início. The
greatest gift a leader can give his followers is a vision. O maior dom que Deus pode dar a um líder é visão. Why? Por quê? Because leaders are temporary. Porque os líderes são temporários. But visions are eternal. A visão é eterna. When you read the Bible, quando você lê a Bíblia, you will find something interesting. Você começa a notar coisas interessantes. God never gave a vision to a group of people. Deus nunca deu a visão a um grupo de pessoas. Never. Nunca. Visions are only given to individuals. Visão é apenas dada a indivíduos. Abraham, Abraão, you shall have a nation. Você terá uma grande nação. Abraham, Abraão, you shall have a land. Você vai ter uma terra. One person. Uma pessoa. Moses, Moisés, come to me. Venha até a mim. You shall set the people free. Você vai libertar o povo. And you shall go to a land. E você irá a uma terra. With milk and honey. Aonde emana leite e mel. One person. Uma pessoa. Joseph, José, come to me. Venha até a mim. You shall feed your family. Você vai nutrir, sustentar a tua família. One person. Uma pessoa. The vision is given to one person. A visão é dada a uma pessoa. Why? Por quê? Because the enemy of vision. Porque o inimigo da visão is a simple prefix. É um prefixo simples. I want you to write it down. Eu quero que você escreva isso, por favor. And every leader must write this down. E todos aqui precisam escrever isso, por favor. The prefix is D-I. O prefixo é D-I. Escreva. Escreve. D-I. This prefix. Apenas esse prefixo. Has D-I. A meaning. It has a meaning. Tem um significado esse prefixo. Escreva. Escreve, por favor. It means two. Significa dois. D-I. D-I. It means two. Significa dois. This is a very important thing. Isso é muito importante. Every time you see a word, todas as vezes que você vê uma palavra, with D-I in front of it, quando tem D-I na frente, it means two. Significa dois. The word vision, a palavra visão, is from the word óptica. É da palavra ótica. Escreva. Escreve, por favor. Ótica. What is óptica? O que é ótica? Óptica means one single sight. Significa uma visão única. Single sight. Visão única. Óptica. Ótica. So write the word vision down. Então escreva aí a palavra visão. One sight. Uma ótica. One sight. Uma visão. Now write the word the prefix D-I in front of it. Agora escreva as duas letras D-I no início da palavra visão. And this is your problem. Esse é o seu problema. This is why churches do not succeed. Isso é porque igrejas não se saem bem sucedidas. Division, divisão, is the enemy of vision. É o inimigo da visão. Division means, divisão significa two visions in the same house. Duas visões dentro da mesma casa. This is why. Esse é o porquê. God only speaks to one person. Apenas mandou uma pessoa.
I remember. Eu me lembro. Moses' sister. A irmã de Moisés. You know, sometimes people believe they know you. Às vezes as pessoas acham que conhecem você. They become familiar with you. Eles se tornam familiares com você. And she was very familiar with Moses. E ela conhecia muito bem Moisés. She knew him from a child. Conhecia-o desde criança. And she was very close to God. E ela muito próxima. God used her. E Deus a usava. Like he used many leaders. E como usa muitos líderes. But one day, mas um dia, she became confused. Ela se tornou um pouco confusa. And she thought that she could hear from God like Moses. Ela achava que tinha ouvido de Deus como Moisés. And she said to her brother. E ela disse a seu irmão. Moses. Moisés. Do you think God can only speak to you? Você acha que Deus pode falar só através de você? I have a vision too. Eu tenho uma visão também. Aleluia. Aleluia. I can hear from God for myself. Eu tenho uma visão de Deus eu mesmo. Who do you think you are? Quem você pensa que I é? Am older than you. Eu sou maior do que você, eu sou I mais velha. Care of you. Eu cuidava de você. I have more education than you. Eu tenho mais educação do que você, formação. But she forgot. Mas ela se esqueceu. She was not the visionary. Ela não era visionária. And God said to her, e então Deus disse a ela, I am going to kill you. Eu vou matá-la. God hates double vision. Deus abomina visão dupla. And God said to Miriam, e Deus disse a Miriam, you shall have leprosy. Você vai ter lepra. And you will die. E morrerá. Why? Por quê? You want two visions in the same house. Você quer duas visões dentro da mesma casa. Oh. And Moses said, e Moisés disse, oh God, oh Deus, please do not kill my sister. Por favor, não mate minha irmã. She is ignorant. Ela é ignorante. She thinks I called myself. Ela acha que chamou a mim. I didn't call myself. Eu não chamei a mim mesmo. I didn't want this job. Eu não queria fazer esse trabalho. True leaders. Os verdadeiros líderes. Never seek leadership. Nunca estão à procura de liderança. And those that seek leadership, e aqueles que buscam liderança are not true leaders. Não são líderes de verdade. Miriam sought leadership. Miriam queria liderança. Those who seek leadership, aqueles que querem desejam liderança. Desire to destroy the visionary. Desejam destruir o visionário. They compete with the visionary. Eles competem com o visionário. They want to be equal with the visionary. Eles querem ser iguais ao visionário. And Miriam said, e Miriam disse, who do you think you are? Quem você pensa que é? I can hear from God just like you. Eu posso ouvir de Deus assim como você. And God said, I will kill her. E Deus disse, eu vou matá-la. And Moses said, e Moisés disse, do not kill her, Lord. Por favor, não a mate, Senhor. When you come against a visionary, quando você vem contra um visionário, only the visionary can save your life. Apenas o visionário pode salvar a sua vida. Uau. And God says, Lord, Senhor, she is my sister. Ela é minha irmã. And she is not sane. Ela não está muito bem da cabeça.
Kill me. Mate a mim. Instead of her. Ao invés dela. And God said, Moses. E Deus diz, Moisés. Only because of you. Apenas porque por sua causa. She shall live. Ela viverá. When you come against the visionary, quando você vai contra o visionário, you put yourself in danger. Você se coloca em perigo. Because a visionary, porque o visionário, doesn't want the job. Não quer o serviço. True visionaries are victims. Visionários de verdade são vítimas. They are victims of destiny. Eles são vítimas do destino. So never compete with a visionary. Então nunca compita com um visionário. Division. Divisão. Jesus said this about division. Jesus disse algo sobre divisão. One day he cast a demon out of a little boy. Um dia ele expulsou demônios de um menino. And the religious leaders said to Jesus, e os líderes religiosos disseram a Jesus, we know how you did this. Eu sei por poder de quem você fez isso. You used the devil. Você usou o diabo to cast out this demon. Para expulsar esses demônios. You used Beelzebub. Você usou Beelzebu. The prince of flies. O príncipe das moscas. The prince of demons. O príncipe dos demônios. To cast this demon out. Para expulsar esse demônio. In other words, you used the devil to cast out the devil. Em outras palavras, ele diz, você usou o diabo para expulsar o diabo. And Jesus was shocked. E então Jesus entrou em choque. Because he thought these men were educated. Porque ele pensava que eles eram educados. Jesus said to them, então Jesus disse a eles, you are educated leaders. Vocês são líderes educados. You're supposed to understand spiritual things. Vocês deveriam entender questões espirituais. You're supposed to understand authority. Vocês deveriam saber algo sobre autoridade. How can Satan cast out Satan? Como é que Satanás expulsa Satanás? In other words, Satan must be confused. Em outras palavras, Satanás deve ter ficado confuso. He has two visions in the same house. Ele tem dois líderes na mesma casa. Possessed man, o homem possesso, and cast man, or o homem tirando out. O demônio dele. He said, you can't possess and cast yourself out. Você não pode possuir algo que he você já está dentro. People. Não há como. He wants to possess people. Ele quer possuir pessoas. Is Satan confused? Satanás está confuso. As he has two visions. Ele tem duas visões. Possess people. Você possuir pessoas. Release people. Libertar pessoas. Is he confused? Ele está confuso nisso. And Jesus said these words. E Jesus disse essas palavras. Any kingdom. Todo reino. With two visions. Dividido. Cannot stand. Não subsiste. Any city, qualquer cidade, with two visions, com duas visões, cannot stand. Não subsiste. Most important, mais importante, any house, qualquer casa, with two visions, com duas visões, cannot stand. Não subsiste. That's what Jesus said. Isso foi o que Jesus disse. He said it's impossible. Ele disse é impossível for a house ter uma casa to be established with two visions. Estabelecida debaixo de duas visões. And then he said these words. Então ele disse essas palavras. If I cast this demon out, se eu expulso esse demônio, by the Spirit of God, pelo Espírito de Deus, then the kingdom of heaven has arrived. Então o reino dos céus chegou. In other words, I came here to destroy the works of the devil. Em outras palavras, eu vim para destruir as obras do diabo. I say to all of you here, eu digo a todos aqui hoje, you must protect the vision in this house. Vocês têm que proteger a visão deste lugar que Deus nos deu. And stay focused on one vision. Mantenha-se focados numa visão. And get your vision from the visionary. Visão que vem do visionário. And I say to every pastor, e eu digo a cada and pastor, every bishop,
cada bispo, every superintendent, cada superintendente, talk to your leader, fale com seu líder. Give us the vision. Senhor, dê-nos a visão. Mostra onde devemos ir. O que devemos fazer nos próximos 50 anos? O que o Senhor vê? Show us where we're supposed to go. Mostra onde devemos ir. And stay on course. E fique no and curso. Stay disciplined. Mantenha-se disciplinado. The Lord shall bless this ministry. E o Senhor abençoará esse ministério. Leadership, liderança, protects vision, protege a visão. Jesus was meeting with his leaders one day. Jesus estava se reunindo com seus líderes um dia. And he began to talk to them about his vision. E ele começou a falar com eles sobre a sua visão. And he said, for me to accomplish my vision, e ele disse, para que eu complete a visão, que eu realize the kingdom coming to earth, o reino vindo à terra, I have to redeem you. Eu tenho que redimi-los. So he said to his leaders, então ele disse aos líderes, I am going to die, e eu estou indo ao Pai. They will arrest me, para eles vão me prender então no jardim. They will whip me, e eles vão me bater. And they will crucify me, e eles vão me crucificar. And they will bury me, e eles vão me sepultar. And I rise again the third day. E eu vou ressuscitar no terceiro dia. Por que ele estava falando enquanto ele falava? Best pastor, o seu melhor pastor, his number one assistant, o assessor número um, stood up in the meeting and said, se levantou no meio da reunião e disse, Jesus, Jesus, I disagree with you. Eu não concordo com você. His best pastor, o melhor deles. I disagree with your vision. Eu não concordo com a sua visão. And Jesus, e Jesus, did not wait for a breath. Ele nem sequer respirou. He turned to his best pastor. Ele voltou-se ao and seu melhor pastor him, e disse: Get out of this meeting. Arreda-te you de mim. Full of the devil. Você está cheio do diabo. Uau! You don't tolerate. Você não tolera disagreement with the vision. Desacordo da visão. You can disagree with management. Você pode não concordar com o gerenciamento. You can disagree with methods. Você pode não concordar com os métodos. But not with the vision. Mas não com a visão. Jesus said, Peter, Jesus disse, Pedro, get out of my meeting. Saia daqui dessa reunião agora. Say it loud. Get out of my meeting. Ele diz, arreda-te daqui. He threw his top pastor out of the meeting. Ele mandou fora da reunião o melhor pastor. He said, you are full of the devil. Você está cheio do diabo. Why did Jesus identify him as the devil? Por que que Jesus o identificou como vindo do diabo? Because the devil's number one strategy. Porque a estratégia número um do diabo. Is not to destroy you from the outside. Não é destruí-lo de fora para dentro. Satan knows. Satanás sabe. The easiest way to destroy God's work. A maneira mais fácil de destruir a obra de Deus. It's not from the outside. Não é de lado de fora. But to plant a second vision on the inside. Mas tentar encurtir uma segunda visão do lado de dentro. And Jesus. E Jesus. Cast Peter out. Mandou Pedro para fora. Because Peter was competing with the vision. Porque Pedro estava competindo com a visão. And Peter learned a lesson. E Pedro entendeu e aprendeu uma lição. Peter never brought it up again. Pedro nunca mais levantou uma ideia como essa. Yes, pastor. Ele disse sim, senhor pastor. Yes, pastor Jesus. Sim, senhor pastor. Whatever you say, pastor Jesus. Sim, pastor. Give Peter a hand for understanding vision. Vamos dar um aplauso para Pedro por ele ter assimilado essa visão. Moisés saved his sister. Salvou sua irmã. Jesus,
Jesus saved Peter. Salvou Pedro. By casting him out of the meeting. Para tirando-o fora da reunião. There's only one visionary in this house. Há apenas um visionário nessa casa. Only one visionary in this ministry. Há apenas um visionário nesse ministério. It is that man there. É aquele homem sentado ali. He has the vision for this church. Ele tem a visão para essa igreja. He has the vision for this ministry. Ele tem a visão para esse ministério. Pray for him. Ore por ele. Protect him. Proteja-o. Cover him. Apoie-o. And follow him. Segue-o. This ministry shall change the world. E esse ministério vai mudar o mundo. Por que visão é tão importante? Escreve. Vision is the key to unity. Visão é a chave da unidade. Aleluia. Listen carefully, please. Ouça com atenção. There are two animals that God identified himself with. Há dois tipos de animais que Deus se identifica com eles. The first one, o primeiro, is the eagle. É a águia. God says to the people, Deus diz ao povo, I am like an eagle. Eu sou como a águia. He never said I am like a pigeon. Ele nunca disse eu sou como um pombo. Why? Por quê? Because the eagle is the leader of all birds. Porque a águia é o líder de todas as aves. God says, I am like an eagle. E Deus diz, eu sou como uma águia. Why did God choose the eagle? Porque Deus escolheu a águia. Because he created the eagle. Porque ele criou a águia. He understands the eagle. Ele entende a águia. The eagle has his qualities. A águia tem as suas qualidades. Of leadership. De liderança. And dominion. De domínio. If you want to know what you're supposed to be like, se você quer saber o que você deve se tornar, study the eagle. Estude a águia. God says, Deus disse, I will bear you up on my wings like an eagle bears her eaglets. Assim como eu vou sobre como as águas como águia sobre as pessoas. The eagle is the leader. A águia é líder. He's the greatest bird in the world. É o maior ave no mundo. Not the biggest, não a maior no tamanho, the greatest. Mas a maior no sentido de qualidade. Why is the eagle the leader? Por que a águia é a líder? I will give you three reasons. Eu vou te dar três razões. I have 25 of them. Eu tenho 25. But only three I will give you today. Mas apenas três para vocês hoje. Write this down. Por favor, escreva. Number one. Número um. Vision. Visão. The eagle is the only bird. A águia é a única ave that can see 5 miles in detail. Que pode enxergar 10 quilômetros quase de distância. It's a powerful bird. É um pássaro poderoso. He has vision. Tem visão. Number two. Número 2. The eagle is the only bird that can fly 5 miles in the air. A águia é a única ave que pode voar numa altitude acima de 8, 9 quilômetros de altitude. No other bird. Nenhuma outra ave can fly as high as an eagle. Pode voar tão alto como uma águia. So when an eagle is in top flight, então quando a águia está voando, and it meets another bird, e quando ela encontra uma outra ave, it has to be another eagle. Tem que ser outra águia. Therefore, sendo assim, you can tell where you are. Você pode dizer aonde você está. As a leader, como um líder. If you keep running into pigeons, se você tiver sempre cruzando com pombos. Then you are flying too low. Então você está voando baixo demais. Number three. Número 3. Eagles never flock. A águia nunca voa em bando. Escreve. Eagles fly alone. Águias voam sozinhas.
Strange birds. É um rastro estranho. True leaders. Verdadeiros líderes. Never follow the crowd. Não ficam no meio do povo. They are strange people. Eles são um povo esquisito. True leadership is lonely. A verdadeira liderança é solitária. Why? Por quê? Because you see things no one else can see. Porque você enxerga coisas que ninguém mais consegue ver. People think. As pessoas pensam that your apostle que esse seu apóstolo is crazy. É louco. And that's proof that he's a leader. Mas é a prova de que ele é um líder. Many times he feels lonely. Muitas vezes ele se sente sozinho. Ask his wife. Pergunte à sua esposa. She tell you many times. Ela já ouviu muitas vezes. To her. Ela estava falando a ele. They don't understand me. Eles não entendem as pessoas, meu bem. They don't know where I'm going. Eu estou tentando falar algo, eles não entendem. No one sees what I see. Ninguém consegue enxergar o que eu enxergo. Leadership is lonely. A liderança é uma função solitária. Why? Por quê? Because you're flying higher than the others. Porque você está voando mais alto que os outros. Stay where you are. Permaneça onde você está. Don't come down. Não voe mais baixo. Stay where you are. Mantenha-se onde você Keep está. Dreaming. Keep dreaming. Continue sonhando. Keep dreaming. Continue sonhando. Keep dreaming. Continue sonhando. Keep dreaming. Continue sonhando. Number four. Número 4. Eagles never eat dead meat. Águias nunca comem carne morta. Aleluia. God says, I am like an eagle. Eu sou como uma águia, Deus diz. Eagles never eat dead meat. As águias nunca comem carne morta. They like fresh. Eles gostam de coisas frescas, carne fresca. So they kill. Então eles their matam meal fresh. Eles comem comida fresca. What does this mean? Que isso significa? Leaders always seek new revelation. Os líderes sempre estão à procura de revelação nova. They don't live on old revelation. Eles não vivem baseado nas revelações antigas. They get new revelation every day. Eles recebem revelação nova de Deus todo dia. They read the word every day. Eles leem a palavra todo They dia. Read the word every day. Eles meditam na palavra. Eles estão lendo. They love the word of eles, God. Eles amam a palavra They get de Deus. Fresh revelation. Eles recebem revelação fresca. They don't live in the past. Eles não vivem do passado. Are you a leader? Você é um líder? Fresh food. Comida fresca. Jesus said when you pray. Jesus disse e nos pray ensinou like a orar. This. Orar e nos Give ensinou. Us a daily bread. E ele nos ensinou a dar-nos um pão nosso de cada dia. Daily bread. Pão diário. Not tomorrow. Vamos. Not yesterday. Não de ontem. Fresh bread today. Pão fresco todo dia. You are an eagle. Você é uma águia. The second animal o segundo animal that God identifies with que o Senhor se identifica com ele is the lion. É o leão. Escreva. Escreve, por favor. The lion. Leão. God said, Deus disse, I am the lion of Judah. Eu sou o leão de Judá. Not the dog, e não o cachorro. Not the horse, não um outro animal not qualquer. The elephant, não um elefante. But the lion of Judah. Mas o leão de Judá. Why does God love the lion? Porque Deus ama o leão. Because the lion is the leader. Porque o leão é um líder. Of all the animals. De todos os animais. The lion is a mystery. O leão é um mistério. Why? Por quê? The lion. O leão. Is not the biggest animal in the jungle. Não é o maior animal da face da terra. He's not the strongest. Não é o mais forte. He's not the most powerful. Não é o mais poderoso. He's not the most intelligent. Não é o mais inteligente. He's not the heaviest. Não é o mais pesado. He's not the greatest. Não é o maior. But he's the leader. Mas é o líder. Tell your neighbor there's hope for you.
Diz assim, tem mais para você, diz para aí. You don't need to be the strongest and the most intelligent to be the leader. Você não precisa ser o mais forte e o mais inteligente para ser o líder. The lion destroys all of your excuses for not being a leader. O leão destrói todas as desculpas para não ser um líder. He's not the biggest animal. Ele não é o maior dos animais. He's not the strongest animal. Ele não é o mais forte dos animais. He's not the most powerful animal. Ele não é o mais poderoso dos animais. He's not the most intelligent animal. Não é o mais inteligente. And yet he rules all the animals. Mas ele governa sobre todos os animais. And the lion shows up, everybody is nervous. Quando o leão entra, todo mundo fica nervoso. Hallelujah. And that's what God expects from you. Deus espera que você põe respeito onde você chega. When you show up, everybody becomes nervous. Quando você chega, todo mundo tem que ficar meio que nervoso. A leader has just arrived. O líder chegou. Hallelujah. Hallelujah. When you go to work tomorrow, quando você for trabalhar amanhã, they will be afraid. Eles vão ficar com medo. When you walk into the room, quando você entrar na sala, they will know a leader is eles present. Vão saber, o líder entrou no ambiente. What makes the leader? What makes the lion the leader? O que faz com que o leão seja o líder? Not his size. Não é o tamanho. Not his strength. Não é a sua força. Not his intelligence. Não é a sua inteligência. Not his power. Não é o seu poder. So what does? Então o que é? Escreva. Escreve. His attitude. É a sua atitude. Leadership is a result of attitude. Liderança é um resultado da atitude. The lion has confidence. O leão tem confiança em si mesmo. He has courage. Ele tem coragem. Where does it come from? De onde vem? Attitude comes from belief. Atitude vem de acreditar. Escreva. Escreve. Outra vez. Mais uma vez. Attitude comes from belief. Atitude vem de acreditar. The lion believes in himself. O leão acredita em si mesmo. He believes in his ability. Ele confia e acredita nas suas habilidades. And God said, I am just like the lion. E Deus diz, eu sou como o leão. The lion is a strange animal. O leão é um animal estranho. When the lion sees an elephant, quando o leão vê um elefante, big, powerful creature, grande, poderosa criatura, 100 times more powerful, 100 vezes mais poderoso, 1,000 times heavier than the lion, 1,000 vezes mais pesado do que um leão, 100 times more intelligent than the lion, 100 vezes mais inteligente que o leão. And the lion looks at this big monster. E então o leão olha aquele grande monstro, the elephant. O elefante. Wow, power. Wow, poder. Intelligence. Inteligência. Strength. Ah, força. Size. Tamanho. And the lion looks at the elephant. E sabe o que é? And he thinks. E ele pensa. Lunch. Almoço. Come on, leaders, clap your hands. Come on, leaders. Vamos, por favor, líderes, vamos aplaudir. Vamos aplaudir, faça isso hoje. É. The lion, o leão, looks at the elephant, olha para o elefante, and reduces him to a meal, e o reduz a uma refeição. In his mind, na sua mente. God says, Deus diz, I am like a lion. Eu sou como um leão. And God says, you are my children. E Deus diz, vocês são meus you filhos. Are lions. Vocês são leões. So when you see a problem, então quando você vê um problema, no matter how big the vision is, não importa quão grande seja, simply say, apenas lunch. Diga, almoço. Simply say, lunch. Apenas diga, almoço. Whatever you are facing now, pastor. O que quer que você esteja enfrentando agora, pastor. Whatever you see as a challenge right now. O que você enxerga como um desafio? God sent me to tell you. Deus me mandou aqui para te dizer. It is nothing but lunch. Não é nada mais almoço. Aleluia. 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 God told you.
Deus lhe disse to buy a piece of property. Para comprar uma propriedade. And it looks like it's expensive. Parece que é muito caro. But today, mas hoje, God says, Deus diz, it is lunch. É almoço. God told you Deus disse a você para construir um novo prédio. Duas vezes o tamanho desse prédio. E você vê como algo muito. E Deus aparece e diz. E o leão entra lunch. E roge e diz: é lanche, é almoço. Nothing is impossible. Nada é impossível. The lion. O leão looks at the elephant. Olha o elefante. And reduces him. E o reduz to lunch. A almoço. In his mind. Na sua mente. What does this mean? O que isso significa? Leaders do not live by their eyes. Líderes não vivem por aquilo que eles They enxergam. Live by their belief. Mas eles vivem por aquilo que eles acreditam. Aleluia! Aleluia! For the just walk by faith and not by sight. Nós vivemos pela fé e não por aquilo que enxergamos. Stop being afraid. Pare de viver com medo of lunch. Do almoço. Stop being afraid. Pare de ficar com medo of lunch. Do almoço. Stop being afraid. Pare de ficar com medo of lunch. Do almoço. Stop being afraid. Pare de ficar com medo of lunch. Do almoço. The lion believes. O leão acredita. He could eat the elephant. Que ele pode comer o elefante. And God says, e Deus está te dizendo, eu sou como um leão. The next project, o próximo projeto that God showed you, que o Senhor te mostra. Believe it can be done. Acredita naquilo que Deus está te mostrando. It's lunch. É almoço. Aleluia. Aleluia. Nothing. Nada is impossible. É impossível. The vision of this ministry. A visão desse ministério. Is so big. É tão grande. In the next 25 years. Que nos próximos 25 anos. You shall own a stadium. Você vão ter um estádio. Lunch. É almoço. Lunch. É almoço. It's lunch. É apenas almoço. Você pode fazer. You are a lion. Vocês são leões. The lion is strange. O leão é estranho. He looks at the elephant. Ele olha o elefante. All the power. Poder. And the strength. A força. And the size. Tamanho. And the lion says. E o leão diz. This is my lunch. Esse é o meu almoço. His belief. A sua crença. Controls his behavior. Controla a sua atitude. Instead of running from the elephant, ao invés de correr do elefante, he runs toward the elephant. Ele corre para o elefante. Strange leader. Líder estranho. So the elephant, então o elefante looks at the lion. Olha para o leão. He sees this little cat. É um gatinho, um gatinho. And the elephant says, e o elefante diz, oh, oh. There's the chef. Aí vem o chefe. Aleluia! Aleluia! The lion, o leão, makes the elephant lunch. Faz com que o elefante seja almoço. The elephant. O elefante makes the lion a giant. Faz então do leão um gigante. I've come to tell you. Eu vim aqui para te dizer. That your problems are afraid of you. Que os seus problemas é que estão com medo de você.
Aleluia. They see you as a problem. Eles veem você como um problema. Your vision is afraid of you. A sua visão está com medo de Because você. Because your vision knows you can accomplish it. Porque você sabe, a visão sabe que você vai cumprir. Walk by faith. Ande pela fé. Not by sight. Não por aquilo que você vê. Act on what you believe. Haja de acordo com aquilo que você acredita e não aquilo naquilo que você enxerga. You will own the television network. Vocês vão ter o canal de televisão. It's an elephant. É um elefante. But to you, it's lunch. Mas para você é almoço hoje. Stop being afraid. Pare de ficar com medo. Stop dreaming so small. Pare de sonhar tão pequeno. Stop looking at this. Pare de olhar para isso. This is nothing compared isso não é nada comparado com o que Deus pode fazer. You embarrass God by your small thinking. Vocês envergonham a Deus pensando tão pequeno. Lunch. Almoço. So the elephant, então o elefante, sees the lion, olha para o leão, and becomes afraid, e começa a ficar com medo, because of his attitude, por causa da sua atitude. The devil is afraid of you. O diabo está com medo de você. Your fear gives the devil power. O teu medo dá poder ao diabo. So today, então hoje, I cast out fear. Eu lanço fora todo you medo. Be afraid of nothing. Vocês não vão ter medo In de nada. The name of Jesus, em nome de Jesus. Nothing is impossible. Nada é impossível. Nothing is impossible. Nada é impossível. Walk by faith. Ande pela fé. Faith means belief. Fé significa acreditar. Now, I am going to close. Eu vou encerrar. But listen to me. Mas preste atenção. A prophetic word to this church. A palavra, uma palavra profética para essa igreja. Preste atenção. When the lion sees the elephant. Quando o leão vê o elefante. He never attacks the elephant. Ele nunca ataca o elefante. I go to Africa every year. Eu vou à África todo ano. I have two offices in Africa. Eu tenho dois escritórios na África. South Africa. África do Sul. And Nigeria. E na Nigéria. And when I go to Africa. E quando eu vou à África. Every time I go. Todas as vezes que eu vou. I go on a safari. Eu vou fazer um safari. I spend a few days to go see the lions. Eu faço uns dias lá e faço um safari. Por Why? Quê? They are my friends. É, they are my family. Eu levo minha família. I am a lion. É gostoso. I am a lion also. Eu sou um leão também. So I go to see my family every time. Então eu vou ver a minha família toda vez. One day, um dia, my wife and I went on a safari. Eu e minha esposa fomos num safari. It was on a boat. Era num barco. In the Caribe River. No Rio do Caribe. In Zambia, na Zâmbia, Zimbabwe, em Zimbábue. And we spent 5 days on a boat. E ficamos 5 dias num barco. In the wild jungle, na mais profunda e selvagem selva. Just 8 people on the boat. Apenas 8 pessoas dentro de um barco. And there was a captain. E havia o capitão. He was also our cook. Ele também era o nosso cozinheiro. The second day of the trip, no segundo dia da viagem, there were wild animals everywhere. Havia animais selvagens por todos os lados. I was in National Geographic. E eu estava vivendo National Geographic. I was so excited. Eu estava tão infeliz. I saw all kind of wild animals in Africa. Eu vi todos os tipos de animais selvagens na África. And on the second day, mas no segundo dia, I heard a sound in the bush. Eu ouvi um barulho em meio aos arbustos. And it sounded like this. E soava mais ou menos assim. And a
it shook the forest. E fez com que a floresta tremesse. I became afraid. Fiquei com medo. But I was underwater. Mas eu estava assim, prestando, estava tomando bastante cuidado. And the captain said to me. E o capitão disse a mim. They are going to feed tonight. Eles vão se alimentar hoje à noite. I became afraid. Eu fiquei com medo. Are they going to eat me? E será que eles vão comer a mim? Who are you talking about? De quem que você está falando? And the captain said, the lions are going to feed tonight. E o capitão disse, os leões estão saindo para comer hoje. I said, how do you know? Eu perguntei, como é que você sabe? He said, listen. Ele disse, ouça. I said, what does that mean? E eu perguntei, o que isso significa? He said, the lions have seen a prey. Ele está dizendo, o leão já enxergaram uma presa. I said, why are they making that sound? E por que que eles estão fazendo esse barulho? He said, it means that one lion have seen an elephant. Ele disse, é porque um leão enxergou um elefante. And they never attack alone. E eles nunca atacam sozinhos. One lion, um leão, sees the vision. Tem a visão. So he makes a sound. Então ele faz um som. And the sound travels through the jungle. E o som viaja pela selva. And all the lions of that pride, that group. Todos os leões daquele bando are the only ones that hears the sound. São os únicos que ouvem aquele som. It's a special frequency. É uma frequência especial para todo grupo. So when he sees the elephant, então quando ele vê o elefante, he doesn't attack. Ele não ataca. He makes the sound. Ele faz um som. And all the lions, e todos os leões, who are all leaders, que todos são líderes, they hear the sound, eles ouvem o som, and they run toward the sound, e eles correm em direção ao som, because the elephant, porque o elefante is never afraid of one lion. Nunca tem medo de um leão apenas. He could kill one lion. Ele pode matar um leão. And so he makes a sound. Então ele emite um som. And seven lions show up out of the bush. E sete leões saem do meio dos arbustos. And I said, eu disse to the captain, can we watch? Eu disse, podemos ver? He said, I think so. Ele disse, acho que sim. We must find a clear place. Nós precisamos ver um lugar aberto. Because lions never attack in the bush. Porque os leões nunca atacam em meio aos arbustos. Strategy. Estratégia. And so he took the boat up the river. Então ele pegou o barco e começou a subir o rio. And we found a beautiful flat area. E encontramos uma área plana, uma planície. And he said, I think they're gonna do it here. Eu acho que eles vão fazer aqui. So he put the anchor down. Então ele lançou a âncora. And we waited in the water. E ficamos esperando na água. And we heard the sound coming. E ouvimos o som chegando. Suddenly I saw the trees falling. Então eu comecei a ver as árvores caírem. And I said, why are those trees falling? Ele disse, por que que as árvores estão caindo? He said, the elephants are coming. Ele disse, os elefantes estão chegando. I said, why? Mas disse, por quê? Elephants don't walk around trees. E, elefantes não andam em volta de árvores. Derrubam. They are tractors. Eles são como tratores. And suddenly there appeared five e de repente elephants. Aparecem cinco elefantes. Massive creatures. Massivos, pessoas, criaturas enormes. I looked at them. Eu olhei para eles. Wow. E disse, big monsters. Grandes monstros. And the bull of the elephants. E então turned his back to the bush. E o maior dos elefantes tornou as suas costas, voltou as suas costas para o arbusto. The other elephant ran to the bush. E estava empurrando para os arbustos. And the big bull stood in the clearing, waiting. E então o maior deles colocou em meio à clarice e ficou. And suddenly there appeared. E então de repente eles aparecem. Seven lions. Sete leões. Little pequenininhos, gatinhos. And they
surrounded the elephant. E eles cercam os elefantes. The elephant became very afraid. E os elefantes começam a ficar com muito medo. E começam a levantar a tromba e fazer o seu barulho. And the lions, they surrounded him. E os leões começam a cercá-los. One to the north, one to the south. Um na frente, outro lado. One to the east, um do leste, um oeste. One to northwest, um ao nordeste. One to southeast, um ao sudeste. They surrounded that. E eles começam a cercar os elefantes. And they just sat there. E eles então ficam ali parados, waiting, esperando. Because the elephant knew, porque o elefante sabia. I can kill one, eu posso matar um, but I cannot survive, mas seven. Eu não consigo sobreviver a sete. And suddenly, e de repente, one lion jumped on the um leão pula sobre o elefante. He jumped on his leg. Pula sobre as suas costas. The other jumped on his back. Outro aqui em cima nas costas. The other jumped around the neck. E outro pula no pescoço. Dug their claws in. E colocam as suas patas. The other one jumped on the neck. E outro aqui no pescoço. The one on the hip. Há um aqui perto one da costela. Outro na perna. They all hung onto the lion, e eles elephant. Todos pulam em cima and do leão. Dug their claws in. E eles colocam e começam a morder, a apertar and com as there patas. I saw an elephant. E de repente eu vi um elefante. With seven lions on him. Com sete leões em cima dele. And he began to... Ele começou a jogar-se para os lados. And they kept hanging on. E eles continuavam segurando firme. And they were swinging everywhere. E eles estavam levantando e balançando de um lado para o outro. Go. Mas eles não deixavam escapar. Eles não deixavam escapar. E ele continuava jogando de um lado para o outro. De um lado para o outro. But they wouldn't let go. Mas eles não o deixavam ir. And I watched it. E eu assisti for aquilo. 25 minutes. 25 minutos. The elephant treated them like red, wet rags. Tratou-os apenas como qualquer coisinha. And suddenly, e de repente, the elephant slowed down. O elefante começou a diminuir o ritmo. Because they wouldn't let porque go. Eles não deixavam ir. They knew something. Eles sabiam algo. And then suddenly, eu sei que de repente the elephant dropped. O elefante vai cair. And they kept on. They e eles continuavam held sobre them, ele held them down. Segurando. And I saw leadership at work. E eu vi então liderança funcionando ali. I discovered eu descobri an important lesson. Uma importante lição. Persistence makes you heavier. Persistência faz com que você fique mais pesado. Aleluia. Persistence. Persistência makes you heavier. Faz com que você fique mais pesado. The devil wants you to let go now. É por isso que o diabo quer que você abandone. You must not let go. Não abandone of the vision. A visão. You are getting heavier. Vocês estão cada vez and mais heavier. Pesados, mais pesados, mais pesados, em mais pesados. Don't let go. Não deixe ir. The elephant is about to come down. O elefante está próximo a cair. Don't let go. Não abandone. Still believe the vision. Continue acreditando still na visão. Believe the dream. Continue acreditando no put sonho. Your teeth in the dream. Coloque seus dentes put na visão. Your claws in the coloque dream. As suas patas and na visão. Say to the dream, e diga ao sonho. Not let you go. Eu não vou deixá-lo ir. Down. Você vai cair. Glória a Deus. You are a lion. Leão. And the elephant fell. E o elefante cai. And the lions held on to him. E os leões pulam sobre ele. And I became confused. E eu fiquei um pouco confuso. None of them began to eat the elephant. Nenhum deles começou a comê-lo imediatamente. They just held him down. Eles apenas o seguraram no chão. And I said to the captain, e eu perguntei ao capitão, why are they not eating the elephant? Por que que eles não estão comendo o elefante? And the captain says, e o capitão disse, look over to your right. Olhe para a direita. And I looked. Eu olhei. He said, look under the tree.
Olha ali debaixo da árvore. And under the tree, e debaixo da árvore, was a big, powerful lion. Havia um poderoso e forte leão. With a big mane. Com uma juba grande. And he was just sitting there. E ele estava apenas sentado olhando. Looking. Olhando. When I looked at him, quando olharam para ele, I became very angry. Eles ficaram esperando sua reação. I said, "What is he doing over there?" O que eles estão fazendo lá? That big male, aquele macho, lion, forte leão. He's doing no work. Ele não vai trabalhar não? And then I looked back at the elephant. E aí ele olhou para o elefante. And for the first time I realized. E pela primeira vez eu entendi. That every lion, que cada leão, that attacked the elephant, que atacou o leão, o elefante, was a female. Era uma fêmea. Come on, women. Por favor, mulheres. Aleluia. Diga aleluia. You are the one the devil is afraid of. Vocês é de quem o diabo tem medo. It is the women. É das mulheres. The devil is afraid of. Que o diabo It tem medo. É das the mulheres. Devil is afraid of. É que o It diabo is tem the medo. Women é das mulheres que o diabo tem women, medo. Mulheres. Don't let go. Não abandonem. Não abandonem. Não abandonem. Não abandonem. Não abandonem. Não abandonem. I want all the men to give the women a big hand clap. Eu quero que vocês, homens, deem uma salva de palmas às mulheres aqui, para a glória de Deus. Todos os homens aqui. Leaders. Líderes. The women are leaders. As mulheres são líderes. Glória a Deus. Glória a Deus. Only the women attack. Apenas as mulheres atacam. Hallelujah! Hallelujah! And that is why. Isso é o porquê. This ministry is successful. Esse ministério é bem sucedido. Because of praying women. Por causa de mulheres de oração. They won't let go. Que não vão They abandonar o barco. Não vão They abandonar. Go. Não vão abandonar. All the women say, I will not let go. Todas as mulheres dizem, eu não vou abandonar. Say it five times. Diga cinco vezes, eu não vou abandonar. Let the women shout. Que as mulheres celebrem aqui hoje à noite. Aleluia! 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 And I said to the captain. Eu disse ao capitão. Why is the male over there? Por que que o macho está ali? Just looking. Apenas olhando. He is lazy. Ele é preguiçoso. The women are doing all the work. As mulheres estão fazendo todo o trabalho. Glória a Deus. Glória a Deus. And the captain said to me. E o capitão disse para mim. Dr. Monroe. Dr. Monroe. The male is not lazy. O macho não é preguiçoso não. The male is doing the most important job. O macho é o que faz o trabalho mais importante.
I said, what is he doing? E eu perguntei, o que, é que ele está fazendo? And suddenly the captain said, look at the male carefully. E ele disse para mim, olhe para o macho com atenção e cuidado. He is bigger than the females. Ele é maior do que as fêmeas. More powerful. Mais poderoso. But look to his right. Mas olhe à sua direita. And right to his right. E lá à sua direita. Were three little cubs. Haviam três pequenos copos. And they were looking. E eles estavam olhando os filhotinhos. They were watching everything. E estavam assistindo tudo. I said, what is he doing? E eu disse, o que, é que ele está fazendo? He said, the male is doing the most important job. O macho está fazendo o trabalho mais importante. Number one, número um, he is watching. Ele está observando. To make sure. Para ter certeza. That nothing attacks the females que ninguém while they are vai atacar as fêmeas enquanto elas atacam um elefante. Aleluia. Aleluia. He's protecting the women. Ele está protegendo as fêmeas. While they are attacking the vision. Enquanto eles atacam a visão. He's making sure that nothing attacks them. Ele está se certificando de que nada vai atacá-las. So they could focus. Então eles mantêm o foco on the vision. Na visão. And number two, e número dois, he's mentoring the next generation. Ele está mentoreando a próxima geração. How to destroy an elephant. Para que eles aprendam como destruir um elefante. Come on, young people, shout. Ah, jovens aqui, digam aleluia. Come on, young people, shout. Jovens, aleluia. Digam aleluia. Leadership. Liderança. And I saw. Eu vi. The male lion get up. O macho se colocar de pé. He held his chest up. Ele estufou o peito. And he ran toward. E ele foi the até elephant. A direção ao elefante. When he arrived. Quando ele chegou. The females just held him down. As fêmeas segurando o elefante. And he climbed up on top of the elephant. E ele sobe então em cima do elefante. And the little cubs followed him. E os pequenininhos seguindo ele. The children. As crianças. The youth department. Os jovens. The young people. Os jovens. They are following you. E eles estão seguindo você. To the vision. Até a visão. You must fulfill the vision. Você tem que cumprir a visão. For the children. Para os filhos. This is not about you. Não é sobre você. It's about the unborn. É apenas para os mais que virão. When he arrived. Quando ele chegou. I saw this with my own eyes. Eu vi isso com os meus próprios olhos. He climbed up on top of the elephant. Ele subiu em cima do elefante. And he made a sound that frightened the whole jungle. E ele emitiu um som que assustou toda a selva. And everything shook. E tudo chacoalhou ao redor. And I asked the captain, what is he doing? E eu perguntei ao capitão, o que, é que ele está fazendo? And the captain said, e o capitão disse, he is declaring victory. Ele está declarando a vitória. God has sent me. Deus me enviou. To tell you. Para te dizer. The elephant is about to fall. O elefante está caindo. And next year. E no ano. I prophesy. Eu profetizo. You shall climb on the top of the elephant. Você vai subir em cima and do elefante. You shall declare victory. E você vai declarar vitória.
Aleluia. And everybody, e todos shall enjoy, vão the vision, celebrar a visão que vocês estão vivendo. Everybody ate the elephant. Todo mundo vai comer o elefante. The women, as mulheres, the men, os homens, the children, as crianças, they enjoy the victory. Vai curtir a vitória. I tell you, eu vim aqui para te about to come. Por aqui os anos que estão pela what frente you've been waiting for, vai ser muito in grande. The next 12 months, nos próximos 12 meses come down. Vai vir o elefante abaixo. Aleluia. All of you are here. Todos que estão aqui. Because you heard a sound. Estão aqui porque ouviram o som. Aleluia. To the lion's den. Bem-vindo à cova dos leões. O leão de Judá está aqui. Lift your hands and worship the lion of Judah. Levante as suas mãos e adore o leão de Judá. Let the lions worship the lion. Que os leões aqui adorem o verdadeiro leão de Judá. Shout to the lion. Gritem para o leão. Shout to the King of Kings. Diga que ele é o rei dos reis. Shout to the Lord of Lords. Diga que ele é o Senhor dos senhores. Shout to the lion of Judah. Diga e adore o leão de Judá. He breaks every chain. Ah, ele quebra toda a cadeia. He sets us free. Ele nos libertou. To go to the jungle. Para ir à selva. And bring down the elephants. E descer e derrubar os elefantes. The elephants are coming down. Ah, os elefantes estão caindo. Pull the elephants down. Todos os elefantes pull vão cair. Elephants down. Derrubem os elefantes. Come on, women. Por favor, mulheres. Attack. Ataquem! Come on, men. Por favor, homens! Attack. Ataquem! The vision is possible. A visão é possível! The vision is possible. A visão é possível! The vision is possible. A visão é possível! A visão é possível! Ela é possível! It shall come to pass. It shall come to pass. Ah, isso vai passar! A visão vai se cumprir! Your hands and shout to aplauda ao Senhor e grite em louvor ao nome dEle! Aleluia! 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 Nothing is impossible. Nada é impossível. Everything, tudo is lunch. Tudo é alcançável. Your best days are ahead of you. Os melhores dias estão por vir. You are a lion. Vocês são leões. Get your elephant in the vão buscar o elefante.
Nothing is impossible. Nada é impossível. Tell your neighbor, nothing is impossible. Diga para o teu vizinho, nada é impossível. Go get your elephant. Vai buscar teu elefante. Tell your neighbor, nothing is impossible. Diga ao seu vizinho aí do lado, nada é impossível. Vai buscar teu elefante. Diga para o teu vizinho ao lado, nada é impossível. Vai buscar teu elefante. Vai buscá-lo. Em nome de Jesus. Aleluia. Be seated, please. Assentem-se, por favor. Assentem-se. A final word to you. Uma palavra final a você. Today, everything changes. Hoje, tudo está mudando. Life is now afraid of you. Agora, a vida está com medo de você. You have become the enemy of the devil. Você se tornou inimigo do diabo. No fear. Sem medo. So the key to your future. Então a chave para o teu futuro is unity. É unidade. No vision can be accomplished by the visionary. Nenhuma visão pode ser realizada pelo visionário. This vision needs you. Essa visão precisa de você. This vision needs you. Essa visão precisa de você. And Satan, e Satanás wants division. Quer dividir. So stay together. Então permaneçam juntos. Stay focused on the vision. Mantenham-se focados na visão. Stay submitted to your visionary. Fiquem submetidos à visão do visionário. Let no one speak of another vision. Que ninguém aqui fale de uma outra visão. Your strength is in your unity. A sua força está na unidade. So if you cannot submit to this authority, então, se você não pode se submeter a essa autoridade, you should leave. Você deve ir embora. Because there's only one vision in every house. Porque só há uma visão numa casa. Next year, ano que vem, will be a strange year for you. Vai ser um ano estranho para vocês. Things that you've been praying for 20 years. Coisas que vocês têm orado por 20 anos. Will be filled one year. Serão cumpridas num ano. Give the Lord thanks. Diga graças a Deus. Thank him, thank him, thank him. Comece a adorar a Deus. Diga graças a Deus. Don't. Não abandone. Don't let go. Não abandone. Don't quit. Não fuja. The elephant is tired. O elefante está cansado. Be faithful. Seja fiel. Be dedicated. Seja dedicado. Be committed. Seja comprometido. You are getting heavier. Vocês estão ficando cada vez mais pesados. This is your greatest year. Esse é o seu maior ano. 2013. Everything shall be new. Tudo será novo. Everything shall change. Tudo vai mudar. It shall explode. Vai explodir. It shall expand.
vai expandir. You shall have favor. Vai ter favor. The elephant is coming down. A glória de Deus está descendo. I see breakthrough. Eu vejo um romper in your family. Na sua família. The elephant is coming down in your Os elefantes family. Estão caindo. Your children shall come to the Lord. Os seus filhos estão vindo para o Senhor. Your spouse shall come to the Lord. A sua estrutura, a tua casa vindo para Deus. Your business shall expand. Os seus negócios vão expandir. Your church will explode next year. A igreja vai explodir no ano que the vem. The elephant is coming down. O elefante está caindo. Today, hoje, the lion of Judah, o leão de Judá, has visited the lions. Visitou os seus leões no Brasil. Aleluia. As I leave you, ao deixá-los, there's an anointing on me right now. Por favor. You are the lion under the tree. Você é o leão debaixo da árvore. You're watching for them. Você está cuidando deles. You are praying for them. Você está orando por eles. You are asking God to protect them. Você está pedindo para que Deus os proteja. You are keeping the pride together. Você está mantendo todo o grupo junto. And the lion of Judah is pleased. E o leão de Judá se agrada da sua vida. So today, então hoje, he will add years to your life. Ele vai adicionar anos à sua vida. You will live. Você viverá. To see the elephant. Para ver o elefante. Come down. Cair. The anointing. Seja ungido. For the next phase. Para os próximos dias. It's coming upon you now. Que estão vindo sobre a sua vida agora. Your strength will be renewed. A sua força será renovada. Like the lion. Como um leão. Like the eagle. Like the eagle. Como a águia. Your strength will be renewed. Haverá força sobre você. The blessing of the Lord. O sopro do Senhor. Shall come upon you now. Virá sobre a sua vida. A special anointing. Uma unção especial. For the next phase. Para os próximos shall dias. Come upon you now. Vem sobre você agora. I release the power of Eu God. Libero o poder de Deus sobre a sua For vida. A second time. Pela segunda vez. You are not finished. Você não terminou. The vision shall expand. A visão vai expandir. You shall impact the nation. Você vai impactar a nação. Your children shall make you happy. Os seus filhos serão felizes. Those you have trained, todos os que você treinou, shall make you proud. Vão ficar orgulhosos. Today, hoje, the lions, os leões, have come around you, que se reúnem ao seu redor, to strengthen you, para te ajudar e they fortalecê-lo. Are with you. Eles estão com you você. Are not alone. Você não está sozinho. The vision, a visão, shall come to pass. Vai se cumprir. Television shall be yours. A visão será sua. Radio shall be yours. Tudo será seu. Property shall be yours. Propriedades serão suas. You shall be debt free. Você não terá dívidas. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I release the power. Eu libero o poder de Deus. Of God upon you. Poder de Deus sobre you você. Shall live. Você viverá. And not die. E não morrerá. You shall prophesy. Profetizará. And it shall come to pass. E vai se cumprir. And the Lord shall lift you up.
E o Senhor será contigo. And no man e nenhum homem shall come against you. Virá contra você. You are an eagle. Você é uma águia. You are a lion. Você é um leão. You are an eagle. Você é uma águia. You are a lion. Você é um leão. You are an eagle. Você é uma águia. You are a lion. Você é um leão. You are an eagle. Você é uma águia. You are a lion. Você é um leão. And the Lord is with you. E o Senhor é contigo. The Lord is with you. O Senhor é contigo. Be strong in the Lord. Seja forte no Senhor. My son, meu be filho, strong in the Lord. Seja forte no My Senhor. Son, meu filho, the Lord is pleased. O Senhor está grato contigo. Long. Ele será, você viverá muito. Long. Você viverá you muito. Shall live long. Você viverá muito. And you shall see e você verá the vision come to pass a visão se cumprindo em nome de Jesus. E todos digam aleluia. Deus. Glória a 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 Deus. Obrigado, Jesus. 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 Glória a Deus. Me adore, Senhor. Glória ao Senhor. Me adore, Senhor. Dê glória a Deus. Adore, Senhor. Glória ao Senhor. Adore, Senhor. The Lion of Judah. O Leão de Judá. Como se I pray for all the pastors. Eu quero orar por todos os pastores. Stay together. Permaneçam juntos. I know nothing. Eu não sei nada. About this ministry. Sobre esse ministério. But the Lord sent me. Mas o Senhor me mandou aqui. To tell you. Para dizer-lhes. Stay together. Fiquem juntos. Your future. Seu futuro is in this ministry. Está nesse ministério. Stay together. Fiquem juntos. Your unity. A unidade is your power. É o seu poder. The vision. A visão depends on your unity. Depende da unidade. Stay together. Fiquem juntos. Stay together. Fiquem juntos. Your strength. A sua força is your unity. Está na unidade. Recommit yourself today. Comprometam-se hoje. To this vision. A essa visão, a esse ministério. And the Lord shall lift you up. E o Senhor os levantará. This is your male lion. Esse é o seu leão macho. Prophesy to all of you pastors. Para todos os pastores. I prophesy to you. Eu profetizo. That the dream you have for your ministry. Que o sonho que para o seu ministério. Is connected to this vision. Está conectado a esta visão. And the things you've been believing God for. E as coisas que vocês têm acreditado em Deus. They will come to pass. Vão se cumprir. Because.
because of your unity. Por causa da sua unidade. God will build your buildings. Deus irá construir os edifícios. He will give you land. Vai te dar terra, propriedade. He will expand your ministry. Ele vai expandir o seu ministério. If you stay submitted to se vocês your se manterem submetidos ao seu líder, you shall take the cities. Vocês vão tomar as cidades. You shall build colosseums. Vocês vão construir coliseus. Millions shall come to Jesus. Milhões virão até Jesus. Because you are together. Porque vocês estão juntos. Stay together. Permaneçam juntos no Senhor. If you stay together, se permanecer de juntos, I will stay with you, says the Lord. Eu ficarei com vocês, diz o Senhor. If you stay together, se permanecerem juntos, I will stay with you. Eu estarei contigo. If you stay together, se vocês permanecerem I juntos, will stay with you, says eu estarei com vocês, diz o and Senhor. Nothing shall be impossible. E nada vos será impossível. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Your elephant. O seu elefante is coming down. Está caindo. Lift your hands and give him praise. Será que você pode levantar as suas mãos e adorar e exaltar o nome desse Deus maravilhoso? A new day. Um novo dia has begun. Está chegando. A new beginning. Um novo começo has begun. Começou. Today. Hoje. A new beginning. Um novo começo in this ministry. Nesse ministério. A new beginning. Um novo começo. A jubilee. Por aquilo que você acredita. Jubilee. Um novo tempo de jubileu. Começa hoje. Jubileu begins today. Começa hoje. Jubileu begins today. Começa hoje. So worship me, says the Lord. Então adore ao Senhor. Celebrate, says the Lord. Celebre na presença Jubilee de Deus. Aleluia. Today. O dia. Hallelujah. Hallelujah. Adore ao Senhor. Hallelujah. Adore ao Senhor. Hallelujah. Gloria. Hallelujah. Glória ao Senhor. Hallelujah. As you return to your seats, worship the Lord. Você está no seu lugar, adore o Senhor. Aleluia. Volte aos seus lugares e vá adorando ao Senhor. Aleluia. Enquanto você volta para o seu lugar. Aleluia. Aleluia. Todos, todos. Todos juntos. Levante as suas mãos e cante ao Senhor. Aleluia. Let the lions sing. Que os leões cantem. Your hands and worship the King. Levante as suas mãos Aleluia. E adore o Rei dos Reis. Aleluia. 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 Glória ao Senhor. Aleluia. Aleluia.
everybody. Softly to the King. Cante em honra ao rei. Slip your hands up and sing it, everybody. Você pode levantar as suas mãos. Aleluia. Thank him for his presence. Aleluia. A presença do Senhor. Vocês podem se sentar em silêncio, por favor. Today the Lord has visited you. Hoje o Senhor os visitou. This house has one vision. Essa casa tem uma visão. Let there be no divisions among you. Que não haja divisão entre vocês. Speak the same thing. Falem a mesma coisa. Believe the same thing. Creiam na mesma coisa. For this is the Lord's will. Porque essa é a vontade de Deus. Today, hoje, is the beginning of Jubilee. É o início do jubileu. And the Lord spoke to my heart. O Senhor falou e colocou algo no meu coração. That your unity, que a sua unidade, is where your heart is. É onde o seu coração está. And your heart is in this vision. O seu coração está nessa visão. Pastors, está? Your heart is in this vision. Pastores, está nessa visão o coração. And Jesus said, e Jesus disse, where your heart is, aonde estiver o teu coração, this is where your treasure is. Ali é onde está o seu tesouro. So today, então hoje, the Holy Spirit has spoken to my heart. O Espírito Santo falou ao meu coração. Jubilee begins today. O jubileu começa hoje. So we are going to prove where our heart is. Então nós vamos provar aonde está o nosso coração. If you rededicate yourself to this vision, se você está se rededicando a essa visão, and to protect the unity, e proteger a unidade, then your heart is here. Então o seu coração está aqui. I want you to give your treasure. Eu quero que você entregue o seu tesouro. For where your treasure is, porque aonde está o teu tesouro, that's where your heart is. Ali é onde está o teu coração. So I'm going to ask you, então eu vou pedir-lhe, for a unity jubilee offering, para uma oferta de unidade do jubileu. If you believe in this vision, se você acredita nessa visão, this offering, essa oferta is proof of your vision, é a prova da sua visão, your submission, da sua submissão, your treasure, do seu tesouro. So I want to encourage you, então eu quero pedir e encorajá-lo to prepare yourself to give, para preparar a dar. Not a normal offering, não uma oferta normal comum, an offering of unity, uma oferta de unidade. Prepare your offerings right now. Prepare a sua oferta agora, por everyone favor. Take an envelope. Todos aqui peguem um envelope. Especially the leaders. Principalmente os líderes. And I want you to give
a large offering of treasure. Eu quero que você dê uma quantidade expressiva do seu tesouro. É o início do jubileu. All the young people, todos os jovens, all the women, todas as mulheres, all the female lions, todas as leoas, give your offering today. Deem a sua melhor oferta hoje. Every male lion, todo leão macho, show that you are submitted, mostrem que vocês estão submetidos to one vision, para uma visão. This is a unity offering. Essa é a oferta da unidade. It means you are one with the vision of. Quer dizer que vocês são um com a visão que Deus tem dado ao líder. And if you are from another church, se você é de outra igreja, give this offering to represent your church. Dê uma oferta representando a sua igreja. That there'll be unity in your ministry. Para que haja unidade no seu ministério. There'll be no division in your ministry. Para que não haja divisão no seu ministério. Give. Dê a treasure of unity. Um tesouro de unidade. Everyone. Todos. Prepare your gift. Seu melhor, sua melhor oferta.